espinhal, pessoal. Essa é a nossa terceira pescaria com espinhal. Graças a Deus, estamos tendo sorte aí. Agora a gente está usando a garrafa. Que os primeiros a gente perdeu devido ter levado com tudo. Mas agora tem uma segurança aí a garrafa. Se levar, pelo menos a gente tem como procurar ela. Isso aqui. Aqui tá bonito, né? E aí, pessoal, colocando a garrafa aí pra garantir aí pro tambaqui não levar o capim pro fundo. Se levar o capim pro fundo aí já era. E fica difícil de encontrar. Dá uma escondida aí pra ninguém ver.
É melhor do que tem. Melhor garantir, né? Vai que pega aí, depois a gente se arrepende de não ter colocado. É, pessoal, esses daqui já são os últimos espinhéis. Meu pai disse que esse aqui tem um local bom. Tomara que dê certo. Já é quase noite já. O céu tá bonito. E aí, pessoal, acho que pegou um peixe aí que a gente tá verificando aqui, meu pai. Tá puxando bem ali, ó, na moita. Deixa eu verificar o que que é, se é um tambaqui ou um pirapitinga. Ele tá armando aqui a arpoeira. Se for um tambaqui grande, é uma arpoa. Pra garantir, né? E olha o tamanho da bolinha de capim aí, ó. Que eles comem aí. Eles comem a fruta que para bem na barra aí do capim. Puxar por lá ou por aqui? Devagar para não assustar o bicho.
Será que saiu, que não puxou mais? Tenta ver de lá pra cá, pai. Pra você enxergar, pra poder apoiar ele. Tem que enxergar ele pra poder apoiar. Tem que ser devagarzinho. Botar a canoa como? Deus. Tem que ser rápido aqui, pessoal, pra não perder, pessoal. Tá no fundo? Oh, meu Deus do céu. Quebrou um anzol? Quebrou, foi a moita. Não, a moita tá ali. Acredito, não. Meu Deus do céu. Tem metido arpão logo. Mas não tinha conhecido. Não, ainda tá. Tá? Calma. Vai devagar. Devagar, calma. Deixa ele cansar. Calma. Se ele der o tranco rápido, ele quebra. Cuidado com sua mão no anzol. Peraí, tio, dá pra cá. Tem que posicionar a canoa antes de se arpoar. Peraí, tio, posicionar pra cá. Tem que deixar ele acalmar mais, pai. Se ele estiver bem fisgado. Aí tá longe. Puxa pra trás, né? Viu, não? Saiu? Acredito. Saiu? Saiu. Tem que dar um jeito de... Você quer que eu arpue? Soltou? Vai ficar aqui. Ele tá longe. Enxergou? Tá que pariu. Vai recuperar atrás. Aqui tá ruim aqui também, que tem que filmar. É, recuperar atrás, pode recuperar atrás. Ele tá dando linha? Mas tem que ir devagar aqui, senão ele rompe. Recua pra trás. Cuidado com o anzol. Porra, olha essa porrada. Pera aí. Olha, pulei. Pulei? Ali, ó. Puxar de popa? Isso. Aí tem que...
Errou? Mas pegou? Pessoal, a câmera, o tambaqui deu um banho e ela não tem muita proteção contra a água. Eu tive que estar enxugando ela, graças a Deus. Não, eu acho que não danificou aqui. Esse é o único equipamento que é de gravação nossa. E aí, pessoal? Tambaqui grande. Graças a Deus. Cara. Muito grande. E vocês viram a luta aí, né? Que é puxar é pra não perder o bicho. Meu Deus, é muita alegria. Nossa. Dá um banho de novo. Um peixe desse tem força, pessoal. Tem força, força mesmo. Rapaz, puxa ele que ele... O outro de lá tá... Deixa eu ir pra trás. Do anzol, pai, da boca. Nossa, pessoal. Mete outro arpão pra dentro, pai. Esse aí tá bem enganchado. Meu Deus, o tamanho desse peixe, cara. Nossa senhora. Olha o tamanho desse peixe, cara. Meu Deus do céu. Meu Deus. Cara, isso é muito maravilhoso. Olha a canoa pra isso, cara. Vocês não sabem a alegria que a gente tá, velho. Alegria. Tem mais meu pai aí, ó, chegando. Olha o anzol, velho. Olha como ficou o anzol na boca desse peixe. Olha como ficou o anzol. Isso aqui quebrou o mato ali. Quebrou o mato ali, pessoal. A gente amarrou uma varinha ali. Eu ainda tô com medo de ter danificado a câmera, mas eu acho que não. Vai, pessoal, dá pra empalhar e botar na parede de casa. Meu Deus do céu, cara. Caramba. Paciência, tempo. Meu Deus, pessoal. Que satisfação, pessoal, morar aqui no interior e ter essa adrenalina de pescar, cara. É muito maravilhoso. Graças a Deus. Que Deus sempre mantenha essa fartura para nós ter essa alegria. Que todos tenham a consciência também de não degradar a natureza. A gente pesca, mas a gente sabe da nossa responsabilidade com a natureza. E a satisfação que ela nos dá, assim, é maravilhoso demais. Caramba. Olha a cor da canoa, a lateral da canoa pra outra. Se o pessoal se admirar daqueles que a gente pegou, imagine desse aqui. Caramba. Ó, tivemos que... Bora lá ficar com a pai aqui. Ó. É, meu avô é pescador antigo. E ele nunca mais tinha visto um peixe grande. Do lago, né? Porque de viveiro é pescado, um peixe pescado. E meu pai foi levar o que a gente pegou anterior, mas ele tava dormindo. Mas hoje a gente vai levar pra ele ver. Vamos já lá, pessoal. Tava no araçá. É maior do que aquele? Aí arrancou do capim também. É maior.
Arrancou do capim também. Lá vai nós com o tambaqui pro meio do ar. Rapaz, o bicho deu um banho na cana. Quer levar pro papai ver ali? Calculei 16 aqui. Eu calculei 18 quilos. Isso é longe, né? É pesado, olha pra mim embarcar o trabalho. Será, tio? 18 anos. Eu coloquei 17 a 18, mas... Rapaz, papai chegou lá na varinha lá de sal, não é muito grande não. Que o bicho dele é porrada. Ele morde, ele fica quieto. Ele morde. Não, ele tá. Só sentando a moita? Só na moita mesmo. Eu acho que ele tá roçando com meio. Rapaz, quebrou a moita. Na marra mesmo. Ainda não tinha feito força não, porque ele mordeu, ele tinha acabado de morder a seringa. Ainda tinha... Rapaz, depois de arguado. Esse bicho parece que pegou. Rapaz, você viu o tamanho da bola de capim que a gente amarrou? É, mas ainda não tinha feito força não. Ainda não tinha feito força não. Uma barriga muito, mais. Parece mesmo, né? Sabe o que é isso aí? É o açaí que ele come e ele passa mais tempo para digerir. Eu pelei para embarcar na primeira hora, não deu. Aí o bicho deu uns dois bates, bateu até na minhoca. Aí eu cacetei o bicho. É o último espinhão. Ele cresce comprido, ele cresce alto, né? Assim, ele vai levar outra fazer sombra, né? Tem que levar, papai. Ele não consegue levar. Papai, espera aí, deixa eu amarrar. Deixa eu chifre aí. Deixa eu amarrar aqui, eu já fui ele com o meu teatro. E aí, pessoal, vamos levar aí pro... Segura aqui, na boca dele, com o andão. Pro vovô ver. Não sangrou não, ele. O vovô quer ver o peixe. Não sangrou, só que ele. É mesmo que ainda tá meio... Cadê? Rapaz, é grande mesmo. Ele vai fazer um olho de parque grande, tá assim, né? Vou te mostrar um que pegou, correu. Correu a linha, tio. Correu a linha, aí botou os dois mandados. Aham. Quase corta ainda. Tapou. Quase corta ali. Aí tá puída, quase arrebenta o lombo do bicho. É uma panca mesmo, pega, né? Nós vamos fazer o cara tem que observar, né? Você bota ele, quer pegar logo. Só que pega o desse. Dá trabalho só pra mostrar só o pé. Deixa ele aí, Catarina. Pera aí, vamos levar aí. Isso aqui tá chuviscando, ele anda devagarinho, daqui a pouco ele lá no chão. É o meu avô aí, pessoal. Ele quer ver. 90 anos esse meu avô tem. Ele dá 20 quilos. Aí, avô, o peixe? Ele dá 20 quilos, tranquilo. Não cai, né? Tá vindo aí? Tá vindo aí? Vai dar trabalho. Isso tem força, ó. Não. Não deu nem tempo de sangrar, mano. O jeito tá com dois arpões pra poder segurar o bicho. Ele tá fazendo muita força. Ele tem força na cabeça, só que não. Rapaz, mas o bicho tem força. Acho que pegou, acabou de pegar, eu acho. Eu não queria embarcar porque senão ele ia largar a canoa. Olha, meu. Ele é grande, a canoa é pequena. Ai. Ele tá com dois arpões. Ele é maior do que esse. Aquele eu achei muito bonito, mas esse ainda é mais bonito, porque é, aquele não tinha esse daqui, ó. A parte aqui era meio aleijado, hein? É. O jacaré, eu acho que mordeu o bicho. O zanzó do toco tudo sambado, ó. Ferrujado aí, velho. Olha aí, ó. Tá tudo ferrujado. Não, não. Aquele que mudou me comprou, mas deve ser mais grosso. Não, teu pai não foi. Não, o bicho não come. É. Não é. Graças a Deus. Eu tirei tudo em espinha porque não tem nem trabalho para fazer. Acho que tirou, sabe? Tirei.
A gente tava tirando ainda, que foi o último que a gente tirou. Certo mesmo, porque tu pega um, aí tu passa um dia sem botar, e no outro dia tu coloca e já pega. A gente já tá aqui 3 dias pra conhecer esse peão, né? É, porque um dia que tu foi com o Pedro, tirou, aí no outro dia tu não botou. Aí agora tu já botou, já tirou, aí tu passa amanhã, domingo tu bota e segunda tu bota e pega. Ai, já ia uma máquina. Um pacote de açúcar, o cara carrega de 30 quilos rapidinho. É meio que uma banha de trago de 20 quilos. O trago de 20 quilos, o cara pega. Mas leva a cabeça. Então eu vou botar 22 quilos. Depois ele deu Não, mas dá, porque a gente é acostumado a levantar um pacote de açúcar de 30 quilos, o cara pega e levanta. Aí só o incrível grupo que leva, Gabriel. Cadê o tio de janta aí, né? Ele chegou. Pois é, ele tirou o espinhal dele, ele tava comendo aqui ali na casa do farinha, lá onde ele pegou. Pela cabeça, não. Ainda vou perder, mas não vou perder de 22. E aí, Ivo, matou a saudade de jantar um baque grande? Aquele de 16 eu levantei. Rapaz, assim, o bicho deu um banho na câmera. Ah, eu botei assim embaixo e fui ajudar o papai. Rapaz, o bicho dele na porrada. Jogou água lá em cima. Dá aqui uma bola de tirar o cu de mim. Eu quero você levantar. Nada, a gente tava tentando arpoar o bicho. Aí o papai puxava o bicho aí pra debaixo do capim. Agora foi aquele de lá, quando eu olhei tava só a pontinha. Rapaz, Adriano, pegou um Adriano que cortou, puxou um anzol pro outro lado e quase corta. Ele correu no lombo assim, aí mandou dois anzol quase correu. Rapaz, o bicho é preto, né? Dá 22? 22 quilos, meu avô tá falando aí, pessoal. Dá. Aí eu pegava de novo e vinha. Aí ele laçou uma bola de capim. Ele vai sacar, porque quando ele laça, ele muda. Aí eu comprei o papel lá no meio do lado. 11. Aí eu, até que ele veio rebojando assim, quase em cima d'água, parece que. Aí meio sem direção aí. Até que eu. Aí o bicho bateu quando ele bateu. E o papai mandando eu armar, eu disse, não sei armar não isso aqui. Aí eu só fez segurar na corda assim. Cabeça dele dá um almoço. Né? Daquele já era grande, né? É, fisgou esse aí, fisgou no. Na, esse daí é preto, na, no céu da boca do bicho, né? Tipo? Ele tinha acabado de morder, ele não tinha feito força não. Ele sabia que do outro lado. Acho que ele tinha arrebentado era tudo se ele tivesse passado mais tempo. Do outro lado que tava boa, ele não tinha feito força. Eu acho que foi Deus que nos atrasou para chegar lá. Foi. Rapaz,
Quem, tio? Dá uns, chega a uns 25? Peixe pra nós que é isso. Então. É o que eu peguei de 16, eu disse, eu vou botar 15 reis da mais de 15. Isso aqui? Ele quebrou o araçá na minha mão. Ele já acabou de morder, ele disse, acabou de morder. Ele não tinha nem feito tudo. Ele quebrou o araçá. A bola de café no meio do lado. Só a gente só curtindo aí, pessoal, estamos aqui admirando aí. Mas é muito difícil um tambaqui do rio pescar um tambaqui desse tamanho. Muito difícil mesmo. E tome chuva. Pois é, pessoal, tomara que não danifique o nosso equipamento aqui, né? Nossa câmera. Porque molhou mesmo, ó, cara. Eu tô preocupado. Cortou? Tipo? O meu avô já viu já o tambaqui. Ele queria ver. E aí, Adriano, quantos quilos? De 20 pra cima? Agora vamos levar pra casa. Outro quinhato desse bicho aí. Olha o quinhato dele, pega quase 10 quilos. Olha o quinhato dele. Pesa mais do que aquele, tio? Pesa mais do que aquele? Tem que resolver. Enganar o São José, guarda a cabeça pra mim comer assado amanhã. Tem que trazer a cabeça pra nós assar amanhã, que eles querem vir pra cá amanhã. E aí, pessoal, chegamos em casa. Aí o bichão. Vou carregar, pessoal, aí ele. Aqui, aqui. É, aí tortar umas, ó. Uma, aí, pai. Peraí. Já que tem uma cheia de grande. Vamos carregar, pessoal, o bicho. Mal desse bota ela lá e zero. Bota com tudo a bacia. Não, bota tá é 900 a bacia. 900 gramas. A bacia da o cara tira um quilo, dá 600 gramas a bacia. 22. 22. 22. 22. Olha aí. Caramba! Pegou 22, pessoal. Ninguém. Tem razão, abriga. É, diminui 900 aí, aí dá um tamanho. Dá 21 aí, acho.